2 times de futebol feminino, um só de mulheres morenas e outro só de mulheres loiras. Contrataram um ônibus de excursão de 2 andares para um torneio em outra cidade. O time das morenas foi no andar de baixo e o time das loiras foi no andar de cima. As morenas do andar de baixo viajaram fazendo a maior festa, até que uma delas notou que o andar de cima estava muito quieto. Quando a morena chegou no andar de cima, ela viu que todas as loiras estavam congeladas de pânico, segurando fortemente os braços nas poltronas e todos olhando para frente. A morena perguntou: "O que é que está acontecendo aqui? Nós estamos fazendo uma festança lá embaixo?" Uma das loiras se vira e responde: "É, mas lá vocês têm motorista, né?" 2 caçadores estão no mato quando um deles sente uma terrível dor de barriga. Quando ele se abaixa, vem uma cobra e pica no pinto dele. O outro, desesperado, liga pro doutor: "Doutor, meu amigo foi picado por uma cobra, ele não tá passando bem não, o que é que eu faço?" "Olha, faz o seguinte, dá um pequeno corte aonde a cobra mordeu, bota sua boca no lugar e chupa o veneno." O caçador desligou o telefone e disse pro amigo que estava agonizando: "É, não tem jeito não, o médico disse que você vai morrer, viu?" Numa praia de nudismo, o garotinho pergunta ao pai: "Papai, por que é que tem homens que têm um pipi pequeno e outros têm um pipi grande?" E o pai responde: "Bem, meu filho, é porque quem é pobre tem o pipi pequeno e quem é rico tem o pipi grande." Meia hora depois, o pai pergunta ao filho: "Você sabe onde é que a mamãe está?" E o filho responde: "Olha, papai, a mamãe tava ali conversando com um homem que era pobre, de repente ele ficou rico e ela foi embora com ele." Padre da cidade do interior. Sim. E foi celebrar uma missa lá numa currutela. Ah. Chegou meio cedo, né? É. E o pessoal já todo mundo conhecia ele, uns amigos. Falou: "Ô, padre, vem pra cá." Era um bar, né? É. "Vem pra cá pra nós ir conversando aqui até chegar a hora da missa." E ele gostava de uma pinguinha, eles trouxeram uma pinguinha de engenho lá pra ele. Ele carcou a cara. Aquela era meia forte, rapaz. Ele tava destreinado. E ele ficou de fogo logo. Sei. Quando ele percebeu, tá na hora da missa, ele saiu catando os trem assim, correndo. Ao invés de pegar a Bíblia, pegou o caderno de anotação lá do boteco. Ai. E já foi abrindo e começou a rezar, né? "Gente, eu vou falando, vocês vão respondendo. 2 quilos de farinha, as mulheres, rogai por nós. Ave Maria. 2 quilos de arroz, rogai por nós. 1,5 metro de fumo, Deus tem de piedade de nós." 4 alunos resolveram chutar o balde. Decidiram viajar. Voltaram na terça, sendo que a prova havia ocorrido na segunda. Então se dirigem ao professor: "Professor, nós fomos viajar, o pneu furou, não conseguimos consertá-los, tivemos 1000 problemas e por conta de tudo isso nos atrasamos. Mas gostaríamos de fazer a prova." E o professor, sempre compreensivo: "Mas é claro, vocês podem fazer a prova hoje à tarde, após o almoço." E assim foi feito. Os rapazes correram para casa e se racharam de tanto estudar. Na hora da prova, o professor pôs cada aluno em uma sala diferente e lhes entregou a prova. Prova de física. Primeira pergunta valendo 1 ponto. Fale sobre a lei de Ohm. Os 4 ficaram contentes, pois haviam visto algo sobre aquele assunto. A prova seria fácil e haviam conseguido se dar bem, pensaram. Segunda pergunta valendo 9 pontos. Qual pneu furou? Chegando de viagem, um senhor muito elegante toma um táxi no aeroporto e pede ao motorista para levá-lo em casa. No caminho, vê uma senhora com vestido bem decotado entrando numa boate. O senhor começa a reparar na mulher e a reconhece. Então ele pede ao taxista que retorne à porta da boate. Tira do bolso um maço de notas e diz a ele: "Aqui estão 2.000 reais. São seus se você tirar de dentro desse clube das mulheres aquela vestida de vermelho que acaba de entrar. Mas vá tirando cobrindo de pancada, sem pena, porque aquela desgraçada é minha esposa." O taxista andava meio duro, aceita de cara e entra na boate. 5 minutos depois, ele sai arrastando uma mulher pelos cabelos. O senhor no táxi vê a cena e percebe horrorizado que a mulher está vestida de verde e sai correndo para alertar o taxista do erro. "Pare, essa não é minha mulher não, o vestido dela aí é verde, o senhor é daltônico, é?" E o taxista retruca: "Fique tranquilo, meu amigo, essa aqui é a minha, já eu volto para pegar a sua." Numa reunião dos Alcoólicos Anônimos, o médico faz uma exibição com os efeitos do álcool. Ele coloca um copo cheio de pinga numa mesa e coloca um verme dentro. O verme começa a se contorcer e acaba morrendo. Aí ele pergunta: "Viram só? Que conclusão vocês tiram depois disso?" Um bêbado lá atrás e responde: "Que quem bebe não tem verme, doutor." Faltando 2 dias para o casamento, o noivo muito católico vai procurar o padre. "Padre, eu vim aqui propor um negócio. Eu lhe trouxe 1.000 reais, mas em troca eu quero que o senhor corte alguma daquelas coisinhas daquele discurso de casamento. Amar, honrar, ser fiel e etc. É só não falar essa parte e pronto." O padre aceita o dinheiro, não fala nada e o noivo fica todo satisfeito. Chega o dia do casamento, o padre olha bem para o noivo e diz: "Promete viver apenas para ela, obedecer a cada uma das suas ordens, levar café na cama todos os dias
e jurar perante a Deus que nunca terá olhos para nenhuma outra mulher, o noivo, completamente sem graça e sem saída, acaba concordando. Mais tarde, durante a festa, chama o padre num canto e diz: poxa, padre, eu pensei que a gente tinha feito um acordo. E o padre lhe devolveu os 1.000 reais. Sinto muito, meu filho, mas ela triplicou a sua oferta. Um empreiteiro para pintar a sua casa. Ela leva o homem para o segundo andar da casa para explicar qual cor ela vai querer em cada aposento. Quando entram no primeiro quarto, ela diz: eu acho que eu vou querer esse quarto aqui pintado de bege. O empreiteiro anota num bloquinho, vai até a janela e grita: o lado verde pra cima! Então ele fecha a janela e segue a mulher até o outro quarto. A mulher fica um pouco confusa, mas continua: para esse quarto eu pensei azul claro. Mais uma vez, o empreiteiro anota no bloquinho, vai até a janela e grita: o lado verde pra cima! A mulher fica desconcertada, mas não comenta nada. O quarto seguinte, ela diz que quer pintado de rosa. Mais uma vez, o empreiteiro anota, abre a janela e grita: o lado verde pra cima! Curiosa, a mulher não aguenta e pergunta: por que você fica gritando o lado verde pra cima cada vez que eu digo a cor de um quarto? E o empreiteiro sorri e explica: ah, dona, não é nada com a senhora, não. É que eu estou com a equipe de loira lá embaixo, plantando um gramado do outro lado da rua.